Olá, pessoal. Meu nome é Marilene Quintana, sou consultora regulamentada de imigração canadense aqui na Evisa Immigration. E no vídeo de hoje a gente vai contar para vocês tudo o que você precisa saber sobre o Student Direct Stream. Mas antes de a gente começar, se inscreva no nosso canal, nos acompanhe nas redes sociais e clica aqui no sininho abaixo deste vídeo para que você receba as notificações de novos vídeos toda semana. E se você está ouvindo este conteúdo em nosso podcast, também se inscreva para receber as notificações de novos episódios e compartilhe com seus amigos. Estudar no Canadá se tornou ainda mais atraente, especialmente para estudantes vindo do Brasil, da Colômbia e do Peru e também outros países que foram recentemente incluídos no programa do Student Direct Stream. O Student Direct Stream é um programa de processamento acelerado de uma aplicação de vícios de estudos para alguns residentes que vivem nos países elegíveis e que foram aceitos em uma instituição de ensino aqui no Canadá. No dia 9 de julho de 2021, o Canadá expandiu este programa para estudantes internacionais, incluindo residentes do Brasil, Colômbia, Peru, antigo e Barbuda, Costa Rica, Trinidade e Tobago, São Vicente e Granadinas. De acordo com o Student Direct Stream, ou SDS Canadá, como também é conhecido, os aplicantes se beneficiarão de um processamento acelerado da sua aplicação de visto de estudos. Aplicando por este programa, o seu visto pode ser processado em até 20 dias corridos. Mas para garantir que este tempo de processamento possa ser cumprido, você precisa garantir que sua aplicação está completa e correta, atendendo todos os requisitos do programa e que você também faça a biometria o quanto antes possível, pois o tempo de coleta da biometria não está incluso nesse tempo de processamento. Além de residir em um dos países elegíveis, os aplicantes do SDS Canadá Precisam garantir que tem recursos financeiros para os estudos e que também tenha proficiência em um dos idiomas canadenses para garantir o seu sucesso acadêmico no Canadá. Para aplicar para o Student Direct Stream ou SDS Canadá, você precisa atender os seguintes requisitos: um, apresentar o teste de proficiência no idioma inglês ou francês e neste caso pode ser o IELTS Academic ou General com a nota mínima de 6 em todas as habilidades. Ou, se você fala francês, o teste de francês TEF, com o CLB 7 no mínimo em todas as habilidades. Você precisa apresentar prova de investimento de 10 mil dólares canadenses, os quais deverão ser feitos em um dos bancos canadenses elegíveis para este programa. O investimento que você vai fazer se chama GIC, ou Certificado de Investimento Garantido, e você só poderá acessar esses funds depois que chegar no Canadá. Além deste investimento, você vai precisar apresentar comprovante de pagamento do primeiro ano dos seus estudos aqui no Canadá. Você também precisa apresentar o histórico escolar mais recente do seu último nível acadêmico atingido no seu país e também, é claro, a comprovação que você foi aceito em uma instituição de ensino aqui no Canadá, que é uma DLI, uma instituição designada pelo governo canadense para conceder o visto de estudos. É importante dizer que precisa ser um college ou universidade, ou seja, apenas instituições de ensino superior qualificam para este programa. Se você está estudando, por exemplo, high school ou idioma, você não vai qualificar. Dependendo do país que você está residindo, você também pode ter que apresentar comprovante de exames médicos. Brasileiros precisam apresentar comprovante de atestados de antecedentes criminais e aí nesse caso o Brasil está isento. Dependendo do local que você está aplicando, vão haver pequenas alterações, então é super importante que você observe as instruções específicas do Visa Office. Que está atendendo aquele determinado país. As aplicações que atenderem os critérios regulares de uma aplicação de estudos, mas não atenderem os critérios para serem processadas via o Student Direct Stream, serão processadas regularmente, porém sem o benefício do tempo de processamento acelerado que o Student Direct Stream oferece. Entre as adições do SDS Stream, os brasileiros são os primeiros que serão mais beneficiados com essa facilidade. Pois hoje eles compõem um dos maiores números de estudantes com vistos aprovados para o Canadá. A população canadense composta de estudantes brasileiros aumentou quase 10 vezes nas duas últimas décadas. O IRCC informou que 16 mil novas autorizações de estudos foram emitidas para estes países que foram recentemente adicionados ao Student Direct Stream. Desses 16 mil, 10 mil foram emitidos para estudantes brasileiros. O governo canadense reconhece os diversos benefícios econômicos, culturais e sociais que estudantes internacionais trazem para o Canadá. O Canadá está empenhado a melhorar os seus serviços para todos os novos imigrantes, incluindo estudantes, e assim encontrar maneiras mais eficientes de trazer esses estudantes para o Canadá, reduzindo o tempo de processamento de suas aplicações. O grupo Evisa é especializado em todas as etapas que você precisa para obter o sucesso no seu plano Canadá. Nós podemos lhe ajudar com o seu processo de estudos, com a sua aplicação de vistos, com o seu processo de imigração. Com seu planejamento financeiro e com seu planejamento de carreira. Para entrar em contato conosco, os dados de contato estão aqui abaixo na descrição desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixe um like pra gente, se inscreva no nosso canal e não deixe de colocar um comentário aqui abaixo para contar pra gente quando você deseja estar no Canadá. Obrigada por nos assistir, um beijo, até a próxima semana!